Salve, salve, rapaziada, muito boa noite. Hoje é segunda-feira, dia 1 de agosto, começando mais um Movimento Debate, este Movimento Debate de número 68. Boa noite, bem-vindo, meu amigo Fernando. Boa noite, galera. Boa noite, amigos da bancada. Vamos que vamos, papada. Resenha hoje vai ser forte de novo. Boa noite, bem-vindo, meu amigo Presidadinho. Boa noite, boa noite, agora sim. <laughs> Boa noite, boa noite, gurizada, e vamos lá, é o Ju. Boa noite, bem-vindo, meu amigo Daniel Evandro. Boa noite, Borga, Fer, Dinho, nosso convidado especial, seja bem-vindo. Um abraço, vamos lá, gurizada, bater papo. Diretamente de Santa Catarina, papada Santa Catarina, representando mais uma vez. Boa noite, bem-vindo, meu amigo Douglas Anoto. Boa noite, Borga, boa noite para todos, todos os companheiros aí. Satisfação estar com vocês. Primeira vez aí no movimento juventudista. A gente está sempre acompanhando quando possível. E já parabenizamos aí, né? O movimento que está alcançando cada vez mais a torcida, está tendo representatividade. Prazer estar com vocês aí. Vamos falar do nosso Jusão. Isso aí, rapaziada. Finalizou agora então a, a rodada, né? Santos e a vigésima rodada. Santos e Fluminense 2 a 2 Fernando, a tabela. Bora lá. Não que a gente queira ver a tabela, né? Nesse momento, mas vamos lá, né? Primeiro, Palmeiras, 42 pontos. Segundo, Corinthians, 38. É, terceiro, Fluminense, 35. Quatro, Atlético Paranaense, 34. É, quinto, Flamengo, 33. Sexto, Internacional, 33. Sete, sétimo, Atlético Mineiro, 32. Oitavo Bragantino, 30. É, nono Santos, 27. Décimo São Paulo, 26. Décimo primeiro Goiás, 25. Décimo segundo Bota... Botafogo, 24. Décimo terceiro América, 24. 14, quarto Ceará, 24. 15, quinto Curitiba, 22. 16, sexto Havaí, 21. 17, sétimo Cuiabá, com 20. 18, oitavo Fortaleza, com 18. 19 Atlético Goianiense com 17 e o Lanterna e o Juventude com 16. Só isso aí, rapaziada. Uh, vamos falar um pouquinho do jogo de ontem, então. Derrota do Verdão em Bragança Paulista, 1 a 0. Que joguinho mentiroso, gurizada. Nós falando antes de entrar, né? Cara, o senhor Bragantino me pediu, né? Faça um golzinho em mim. E... Não deu. Só aí, Gurizada, Quem quiser falar, à vontade. Primeiro tempo muito fraco, né, Gurizada? Primeiro tempo foi fraquíssimo. Jogamos nada. A gente só se defendeu o primeiro tempo, né? Teve a, a única chance de gol, aquela do Pita, que ele cortou, entrou sozinho, cortou o zagueiro e bateu forte, né? E depois nada mais de, de chance de gol. Acho que a gente não propôs jogo no primeiro tempo e foi aí que a gente perdeu o jogo. Né? Tomamos o gol no segundo tempo até melhoramos um pouco, mas metemos uma pressão no final ali. Moraes cabeçou aquela bola ali que passou raspando o poste no final do jogo também. Mas a gente não tem, não teve força ofensiva. Eu acho que o... a gente errou na escalação, né? Eu acho que o Humberto errou na, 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 na escalação, na saída do do time no primeiro tempo aí eu acho que não meio campo não, não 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 fechou não conseguiu jogar você pode notar que quando o Chico entrou na partida e o Chico deu um, uma qualidade maior pro meio campo né o time começou a jogar um pouco mais não sei se era o Jadson ou se era o Marlon que tava meio off aí na partida ou se os dois eu acho que na, na realidade os dois não, não não jogaram bola né e tu vê né cara o Chico entrou e mudou o jogo para gente aí né, deu uma movimentada na frente. Eu não gostei da, da, da dessa, desse, dessa improvisação que o Humberto fez aí, botou o Moraes jogar de extrema. Cara, não bota o Moraes jogar de extrema, né, cara? O Moraes lateral. Tem que botar o, o Leque, né? O Vitro que não foi contratado para jogar de, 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 de extrema. Bota o Uri pra jogar, cara. Mas bota o Guri pra jogar quando? Né? Não tô dizendo que o Moraes jogou mal. O Moraes até entrou bem no jogo. Né? Mas eu acho que é muita improvisação, né, Gurizada? Eu acho que sim, ó. Os caras estão aí para a próxima partida semana que vem aí contra o América. Eu não espero nada mais do que todos os, os novos jogadores aí, ou quase todos, estreiem e comecem a jogar, cara. Se é os caras chegarem aí para jogar na quinta, sexta rodada, não adianta ter vindo, né? Eu acho que a gente podia ter saído com um empate de lá, tá? A gente merecia um empatezinho. A vitória nós não merecemos, mas um empate, pelo menos, a gente merecia. Pode falar alguém aí, depois eu falo. O convidado é o último aí? Como é que é? Cara, não tem regra, não tem regra aí. Faz o tem cara. Cara, não sei a impressão que vocês tiveram, mas eu, eu esperava que o Bragantino fosse agredir mais a juventude. Achei que ia ser um jogo mais difícil. Mas a gente viu que a feição do jogo, ela se mostrou para o juventude. Eu, eu, eu acho, inclusive, que o juventude poderia ter ganhado. É, o, o, o nosso problema foi mais de. De falta de encaixe na transição ofensiva né, Quando tinha roubada de bola E quando tinha bola, a articulação Essa transição ofensiva Vocês vão lembrar que o Bragantino Dava muito espaço quando perdia né? Se a gente conseguisse ter um pouquinho Mais de, de encaixe né, nesse, Nessa transição ofensiva Tinha muito campo para jogar ali E realmente, como mencionou o Fernando é, Os homens que o Juventude Tinha para fazer isso Era o Marlon, o Jatson e o Nazário é, e não funcionou muito bem essa dinâmica. Funcionou mais no segundo tempo, quando o Chico entrou. E o Chico, para mim, que deveria ter saído jogando no lugar do Marlon, ou então deveria ter saído um camisa 5 jogando ali, nem que fosse o Yuri, ou então o Anderson Leite, que já saiu jogando no segundo tempo. Para mim, foi bem, embora ele jogou um pouquinho mais adiantado, mas ele, ele é um camisa 5 jogou de 8, né? É, mas também não sei se ele tinha quanto tempo de jogo ele tinha condições de, de, de jogar. Mas eu achei que o Juventude. Teve um bom encaixe de marcação. Né? O Juventude teve falhas individuais, mas o encaixe de marcação do Juventude foi muito bom. É, o, o Bragantino joga muito pelos lados do campo. né? Na direita era o Arthur, na esquerda era o Sorriso. E aí o Capixaba ele entrou para descer junto e, e pegar junto com o Arthur. Né? Quando quando estava pelo lado direito do Bragantino, fazia a linha de cinco lá embaixo, obrigava o Bragantino muitas vezes a começar o jogo de novo e já fazia o encaixe da marcação de novo. Então, o Juventude teve, teve boa marcação, não viu Juventude falho nesse sentido, falando né, do conjunto como um todo. O grande problema é quando o Juventude tinha roubada de bola, ou quando tinha posse de bola mesmo, não tinha muita essa articulação nessa transição. Mas o, o, o Bragantino não amassou o Juventude, não, não, não chegou nem sequer a fazer aquela marcação lá em cima, né, aquele abafo, aquela pressão alta, o Juventude conseguia sair jogando. Então, acho que nesse sentido faltou muito... Essa, esse meio campo, eu não teria começado com o Mardo, eu acho que é, ele, ele não dá essa intensidade que um jogo assim de série A precisa, acho que ele não, não conseguiu se encontrar ainda, eu acho que o Chico teria sido é, a minha escolha ali é, e novamente a gente fala, é repetitivo né, mas quando a gente fala de derrotas do Juventude tirando aquelas, aquelas que é um uma goleada, um massacre, como foi o jogo com o Flamengo, por exemplo. É, mas fora isso, sempre quando a gente fala de jogo do Juventude, a gente fala de detalhes. Mais uma vez foi o detalhe: o Pita podia teve tudo para fazer aquele gol, e aí depois era estacionar dois ônibus lá atrás, continuava encaixado na marcação, jogar na transição ofensiva, e o jogo, o Juventude estaria com o jogo na mão. Mas, novamente, no detalhe, perde o gol e aí no lance seguinte a gente toma um gol de latereio. Né, a gente toma um gol de latereio, o Marlon e o Soares bateram cabeça para tirar aquela bola. Acho que no fim, quem acabou encostando nela foi o Marlon, e aí sobra ali para Acho que foi o Elinho, agora não me lembro. E aí o, o, o César também acabou aceitando aquele gol. Então detalhes, novamente detalhes, né? Então, aí a gente pode começar a relembrar, né? Curitiba, Goiás, Cuiabá, o próprio Bragantino no primeiro você lembra que o Barra estreia foi com o Bragantino, vocês lembram, né? Foi 2 a 2, Juventude estava ganhando até o finalzinho do jogo e tomou empate com o Bragantino, 2 a 2, naquele gol esquisito lá que no finalzinho do jogo, acho que o Mocelin cabeceou para trás, alguma coisa assim. Então, novamente, o Juventude deixou escapar pontos preciosos sempre no detalhezinho naquela falhazinha individual ou deixando de fazer quando tem a oportunidade clara é um, continuando puxando puxando nesse teu nesse teu field um, é bem isso a marcação ela estava o Juventude não estava sofrendo aquela pressão né aquela coisa como sofreu contra o Flamengo, por exemplo. Claro, são dois times de nível completamente diferente. Mas sabe a, a marcação estava encaixada. Então os dois centromédios, eles estavam ele, eles estavam bem posicionados, mas estava faltando intensidade na, na nas divididas na na, né, na, na na chegada um pouquinho mais forte tanto do Jadson quanto do Marlon. Todo mundo falando Marlon. Mas o Jadson também não anda aquela coisa toda, né? Pessoal, vamos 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 convir que ele também está... não sei se está sentindo a sequência de jogos, alguma coisa assim, mas ele não também não tá aquela coisa tudo que a gente se acostumou a ver o ano passado, né? De repente, ele encaixando agora com o Anderson Leite talvez dê um dê um respiro para ele, uma ajuda que ele está tá necessitando. Uh, e além, de, além disso, além de ter os dois, os dois extremos, o, o PH e o, o capixaba voltando Os dois volantes tinham que fazer essa cobertura dos laterais também Porque estava tava difícil, estava complicado pelos dois laterais né? Principalmente a esquerda, né? como sempre, como a gente já sabia Quando saiu a escalação com o número 6 de, de, de titular a gente já sabia o que ia acontecer. Que qualquer treinador, eu comentei ontem no grupo, qualquer treinador com um pouquinho de, de, de noção, quando ele vê a escalação do juventude com o número 6 em campo de titular, ele põe o melhor cara dele para jogar ali. Que é onde o. Como é o nome dele? O Arthur? É onde o Arthur jogou praticamente todo o tempo. Então o Barbarat o Barbaratti. O Barbieri oh, fez... já foi, já foi, oh, esquece. Mano, já era, tá já pensando em tá, tra tá traumatizado. É, o Dani, tá nós então o Barbieri fez certinho, colocou o melhor jogador dele em cima do nosso lateral esquerdo. É, é o básico, é o básico que qualquer treinador vai fazer em qualquer, qualquer jogo que o nosso número 6 for, for sair jogando. Tá, e falando nisso, um aqui, deixa eu pegar já um dos comentários aqui do nosso amigo Tireba. Um abraço. William Matheus, com faixa, braçadeira de capitão é um tapa na cara da torcida. Né? É. Eu, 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 eu custo acreditar também que as coisas se tornam repetitivas na juventude, né, cara? É a mesma coisa. Um é expulso, daí ganha a braçadeira de capitão, agora o outro, depois de ter enfiado tantos pontos para naquele lugar, agora de novo. É por mérito, acho, né, cara? É, é, é o prêmio, né? E, e eu volto lá atrás, cara, a questionar algumas coisas assim, porque me incomoda ainda ver mais da metade do time que terminou o gauchão jogando, né, cara? Mais da metade, e são seis ou sete jogadores ainda jogando. Uh, eu tava lá em Pelotas, lá quando o Brasil de Pelotas, quando aquele time entrou em campo e a gente dependeu do nosso rival para não não cair, velho no galo chão. E, e é bom lembrar isso aqui. A gente volta Sim. a jogar no Campeonato Brasileiro depois de tantas rodadas com mais de meio, mais de meio time que a gente tinha no galo chão, né, cara? Abriu a janela, se contratou aí cinco, seis peças e os caras não jogam, velho. Por que que não joga Por que que não sai jogando? Já tá mais que provado, a gente teve um turno inteiro provado que, que, que os caras que estão jogando não são capazes de desenvolver nada diferente, nada além do que já estão mostrando, né, cara? É uma dificuldade imensa, cara. eu faço umas observações meio limitadas, que é até onde vai o meu conhecimento, né, cara? Mas uma simples saída de bola, cara, da defesa para chegar no ataque. É, tu vê os outros times, claro, os times de ponta, mas os times medianos também, em cinco toques estão no ataque, cara. Nós temos que parir uma bigorna para chegar no ataque. E quando chega, talpita sozinho, que recebe, não pode tocar para lado porque não tem ninguém. E quando chega, porque quem estava quem que no Jacone contra o Ceará viu a quantidade de vezes que ele pedia a bola, né? que ele pedia para cruzar, né? e os lateral com essa dificuldade que tem, às vezes, acerta a certa cobertura, mas chega na hora de finalizar, parece peladeiro. Né? Os cruzamentos não chegam. Cara, eu digo, o meu conhecimento é bem limitado de futebol, cara, mas tem coisas assim ó, que todo mundo está vendo. Toda a torcida está vendo o que está que acontecendo, todos os comentaristas, cronistas esportivos, mas o treinador não está vendo. Né, cara, Então, de novo, eu estou aqui, acho que já pela sexta live seguida, pedindo mudança. E a mudança que a gente está pedindo está dentro do grupo. É dar oportunidade para aqueles que estão chegando, né, cara? Pô, a gente precisava de velocidade para ter essa transição de defesa ao ataque. Por que, que não botaram o, o Lec jogar, cara? Os é. gritos estão chegando, bota jogar. Pô, para mim o Nazar não foi mal. Daí, insiste no Marlon. Insiste no Marlon. E na hora de consertar, tira o Jadson. Sendo que o Jadson e o Chico já, te, já tiveram outros jogos que eles tiveram aproveitamento bem melhor jogando lado a lado. Né? Tá aqui o que o Douglas trouxe agora, cara. É só olhar os jogos que a gente foi, bem os caras estavam jogando desde sempre. Então, realmente, eu acho que aí, ontem, eu, eu vou deixar uma parcela de culpa no treinador, tá, Gurizada? É isso aí. Uhum. Eu só complementar essa questão do Jadson, do Jadson, que o Dani e o Dinho comentaram, o Jadson quando tinha o Elton no último jogo, por exemplo o Jadson foi bem, em vários outros jogos, quando você tem o camisa 5, jogando à frente da linha dos zagueiros para liberar mais o Jadson, o primeiro, ele é. fica mais tranquilo mas onde estava ele e claro. o Marlon, os dois são camisa 8, e aí, aí ficava realmente, ficava aquela coisa eu subo, eu fico, eu dou cobertura como é que eu, né, então eu acho que, tava por que bateu. isso que ontem, Bati um cabeça, mim, ontem, né Exato, então para mim ontem tinha que ter jogado um camisa 5 volante, nem que vai o a Vacaria mesmo lá, é, mas libera o Jadson para encostar junto com o Nazário. Inclusive, o Nazário eu achei que ele foi bem, cara. Ele ele, ele fazia muito essa essa movimentação caindo para os dois lados, né ele, ele, ele consegue dar essa dinâmica boa ali no, no meio-campo. E se o Jadson desse essa parceria pra jogar na segunda linha junto com ele, mais encostado lá em cima, quem sabe teria funcionado um pouquinho melhor. Então acho que o Jadson, a questão dele é o camisa 5, e quando saiu. Ele para entrar o Anderson Leite, aí eu não entendi nada, porque o Anderson Leite ficou jogando na função dele lá em cima e ele não é o cara de lá. Vocês viram que ele tava todo meio desengonçadão jogando lá o Anderson Leite na, na segunda linha lá, não é? O Leite, Leite joga mais, mais de cinco do que de oito, né, cara? Ele é camisa 5 Ele é para fazer a primeira saída de bola. Tem boa marcação, tem bom passe, né? Enfim... É, e sobre o e sobre o o, o Nazário. Uh, é bem isso aí que tu falou, Douglas. Ele, ele fazia a movimentação, né? Tanto para um lado quanto para o outro. Só que a bola demora muito para chegar. Né? Então ele, ele acaba correndo por nada, porque a bola não... não chega. Daí ele não, ele não tem. Ele quer o meia para fazer a ligação. Só que a bola não chega nele. Como é que vai chegar no, no, no atacante? Não, então... e tu vê que muitas vezes quando chega nele, não tem aproximação, não tem parceria. É. né, Ele estava muito é. distante. Então. É. Nesse sentido, ficou bem complicado assim, a articulação. Como do demora, jogo. dá tempo de a marcação chegar nele. Quando ele, quando ele recebe a bola, a marcação já está chegando em cima. E daí ele não, tem a, não tinha a parceria para fazer uma triangulação, alguma coisa. Exatamente. E, e o, o que apanhou o Nazário, falando, né, cara? Ah? O Nazário apanhou o jogo inteiro, né, cara? É, Sim, aí, cara. aí tu entra no aspecto é. da arbitragem, né? É. Puxa vida, cara. Pô. Não, é. Os critérios totalmente errados. Até tem um recado da Bianca. Um abraço para Bianca Lopes. Depois a gente vai conversar sobre isso aí, Bianca. A Bianca disse que a direção não enxerga se o Ju rebaixagem é não solta o cedo. Uh, isso é um papo para depois, tá? Depois, quando a gente passar da, das análises aí do, do Bragantino Juventude, a gente vai entrar nesse, nesse assunto aí que até o Douglas da área financeira vai nos, nos elucidar algumas coisas. Eu tenho umas dúvidas para perguntar para ele para a galera entender uh, o tamanho do papel que a torcida vai ter nesse momento. Tem que pegar junto, gurizada, Tem que pegar, tem que pegar junto mesmo, porque a nossa sequência agora vai definir tudo. Agora a gente está falando faz isso, né? A próxima, a próxima sequência, não, não. Agora é a sequência verdadeira, tá? Porque a gente tem confrontos diretos e dois filhos na, na, na sequência, né? Tem Botafogo em casa, tem Inter fora. Então, depois a gente vai conversar a respeito disso aí e, e como que a gente vai fazer para tentar tentar mobilizar. Sobre o jogo de ontem, cara, eu tenho algumas, algumas coisas para algumas ponderações. É, sobre o gol sofrido, é inadmissível tomar um gol de latereio, né, cara? Inadmissível porque a gente, a gente tenta usar essa arma aí e nunca dá efeito, cara. Já viu? Sempre, os times são sempre muito bem postados contra esse tipo de. Sempre tem um veneno contra essa ação aí. A gente não teve, cara. Tanto é que o Marlon estava no meio dos dois zagueiros. Então, aquela coisa. E na hora do gol, cara, do chute do cara, o cara foi feliz no chute, mas chutou cruzado. Vocês podem ver, o Thalisson deu um biquinho e tirou o César da jogada. Eu não culpo o César totalmente nesse lance. Eu acho que ele não teve. Ele não falhou. Poderia ter pego, sim. Mas não foi uma falha clamorosa. Eu não vi ele mal no jogo. Foi o primeiro jogo do, do César que eu vi ele seguro na bola aérea. Ele saiu várias, espanou bola, segurou. É, só que, cara, não adianta de chamar o gol, né? Tem um monte de galera dizendo assim: ah, porque o César chama gol, cara. Eu também acho que goleiro, cara, é uma posição que tem que ter muita segurança e o cara tem que estar bem psicologicamente. Quando o cara tá abalado, velho, não adianta, cara. A gente vai dizer que o cara chamou o gol. Não, o cara não tá seguro, velho. Se o cara tá seguro, o cara bota a cara naquela bola lá, mano. Mas o cara não tá seguro, não tem segurança, não adianta. Aí veio o. o eu também, o Fabiano, aí. Um abraço, Fabiano. Eu também acho. O problema não é o goleiro agora, mas nós precisamos de um veaco aí, cara. A gente precisa, precisa. de um goleiro experiente, velho. Infelizmente. Precisa, deixa, deixa, eu dar, deixa eu dar um pitaco aqui que eu, eu recebi agora um, um abraço pro Gelson lá do bar do Ju, aqui. O Gelson é um cara que vê muito futebol, né? pesquisa bastante. Ele me trouxe aqui ó, cinco nomes que estão no mercado, tá? Sem clube. Vou botar só por cima aqui, tá? Gurizada. César ex flamengo que o Gelson mandou para mim aqui, ó. Diego Cavalieri ex-Botafogo. Júlio César, ex fluminense Grêmio. João Lopes ex-fluminense, que é um baita goleiro. E o Lucas França quer é esse Cruzeiro. Então, tem no mercado para trazer essa reposição. Ah, talvez esteja distante do nosso orçamento? Pode até ter, mas tudo tem que ser negociado, cara. E tem Dinho. que trazer. Azardinho. Tem, tem, tem que trazer. Exatamente, porque. Cara, é Eu o que o acabou tinha de falar, saído. cara. O já homem, tinha o homem entra aí. tremendo. O homem, o homem entra tremendo no jogo, cara. E tremenos, é uma questão é. psicológica, uma questão psicológica, até o, até o Richardson falando na, nos comentários, né? vocês viram, é uma questão psicológica, cara. Por quê? Porque não passa tranquilidade para a defesa. Acaba que não passa mais, né, cara? Então eu acho que tem que haver a mudança, sim, cara. Não dá para botar o Willian nessa fogueira, tá? Acredito que o Willian não tem sustentabilidade emocional e, e física para enfrentar uma Série A de brasileiro. Um buri que jogou duas partidas, uma no galchão. Né, que nunca jogou, bem dizer, profissionalmente direto. Então tá aí, ó. Cinco nomes que, que eu dei agora. Um abraço de novo pro Gels, pra toda a rapaziada do Bar do Ju lá. Os caras falam que eles são os cornetas, mas eles corneteiam, mas mas aí, ó, trazem sugestão. É isso aí, então, cara. É então, isso aí. E a gente sabe que o pessoal do departamento de futebol olha a live aí, então aqui, ó. Tá, cinco nomes aí que a gente deu. Qualquer coisa é só voltar depois meu, no YouTube aí que vocês vão ver de novo. E tem que contratar, ó. cara, tem que contratar. Independente é. da, da saída do Felipe Alves, já tinha que estar tá aí o primeiro nome a ser, a, a ser né, anunciado, tinha que ter sido um goleiro, né, cara? Cara, Exatamente, e tem, outro, cara. tem outra Exatamente. coisa que a gente fala direto, né? Como é que tu quer que o cara fique, que o cara tenha emo, é, o emocional centrado? Se além de estar tá sendo criticado direto, não tem uma pessoa que passe a confiança para ele lá, cara. Não adianta, velho. Tudo é treino, meu amigo. Tudo é treino, infelizmente. É, pode dizer, ah, o Borg é repetitivo, é repetitivo, cara. É, tudo é treino, tudo é treino, tudo é treino. Tem que, tem que renovar, cara, tem que dar ares. Como eu acho que foi uma cagada sacar o Jean, na minha opinião. Eu não teria sacado o Jean. Talvez é aí algumas razões aí. Ah, tá é. louco. Pelo amor de Deus. Aí a gente está colhendo frutos agora. Mas são escolhas, são escolhas. A responsabilidade é da, diretor, da direção como um todo, são escolhas deles. Não adianta. A gente, a gente aceita ou não, respeita ou não. É igual a gente fala de corneta em, em jogo. Não se conectei no jogo, se conectei depois, agora cabe a nós só analisar o que aconteceu. Para finalizar a parte do, do Bragantino e Juventude eu também vi a mesma coisa o, o, o Nazário saiu extenuado e, e queria ficar no campo hein cara e queria ficar o que, que eu acho O Juventude é um time que não está acostumado a jogar com meia a gente está tão deficiente de meia cara que cara pode vir o Zico aí meu amigo que não vai fazer cara as linhas elas estão totalmente espaçadas cada setor joga independente e aí aquela coisa quem que organiza tudo isso aí é o meia capitão sabe Aquele cara que organiza, que fala. Aí tá, concordo com o Tiriba, cara. O cara me botar o William Matheus de, de capitão, velho, aí brincou com a cara do torcedor mesmo, né, meu amigo? Não adianta, cara. E eu, para mim, tudo bem. Ah, não tem outro? Cara, por favor, né, velho, com tudo que aconteceu com o cara, meu. Sei Põe lá. já o Jackson de capitão, velho. Já Isso colocou aí, outras vezes. Põe o Jadson de capitão, cara. Qualquer um. Dani, qualquer cara, um, Dani. Né? Qualquer um. Sim, sim, mas eu tô dizendo, eu tô citando um exemplo de um que já foi, que já, já, já usou a abraçadeira. o Judson, cara. É, cara. É, tá, o Jean-Carlos, é Um abraço, Jean-Carlos Orzi. Cara, eu sou da mesma opinião dele, ó, do jeito do jeito que tá, Foster pega até de lateral esquerdo. Ficou é, a primeira na... partida do Foster em Bento, ele jogou de lateral esquerdo, cara. Incrível, né, cara? Então o juventude é o time da improvisação, é incrível. Uma loucura. Mas sabe que nesse sentido, cara, eu. eu, eu a justificativa para colocar o William Matheus em detrimento do Moraes é porque ele dá mais consistência defensiva. É, mas eu não vejo o Moraes marcando tão mal assim, é, entregando. Exatamente. Cara, ele tem intensidade. Vocês já viram alguma vez o Moraes deixando alguém para trás? Cara, às vezes quando sobe muito, fica as costas, tem que ter cobertura. Quando subiu. Cobertura, Mas quando ele lá. tá na linha, quando ele tá ali na linha de 4 ou na linha de 5, o Moraes não vai mal na marcação, cara. Ele não perde uma, quase. Ele faz bem ali a, o, a, o acompanhamento de marcação, ele não vai mal. Então eu não consigo entender essa justificativa. Ah, o William Matheus nos dá mais deficiência, é, mais é, eficiência defensiva. Não dá, eu não vejo isso eu, na prática. Eu também não o vejo ano passado, que... ele. Vai lá, vai lá. Não, outro e, dá passo mais, passo. e de, defensivamente a, ele, ele acaba deficitando a ofensividade, então, se assim, vamos, vamos ele, é ele, não chega, não chega ele é lento. Não chega não no ataque para finalizar, para fazer o um cruzamento, cara. E porque o que, que a gente precisa agora? Fazer gol, buscar vitória. Daí o cliente diz, Douglas, ele opta por botar um cara que, que tem a deficiência ofensiva, porque e o outro não, não dá para entender, cara. é difícil exatamente e, e essa questão cara de do, do Foster jogar de lateral esquerdo do jeito que tá é, eu já compartilhei minha minha opinião aqui na, no grupo da Papada SC aqui com a rapaziada da Esporte C também que eu para mim já teria pelo menos aí isso aí desde lá da, da época do do Eduardo Batista entendeu? eu teria colocado a juventude jogar com três zagueiros é, é que tinha o Vitor Mendes inteiro e agora no, recentemente o Junto tava com poucos zagueiros, mas agora chegou mais dois aí, né, que tem bom currículo, se você joga com três zagueiros é, e, e o Foster seria o da esquerda, mas isso é porque eu não conheço os dois que chegaram aí mas ele você joga com alas, você joga com PH, você joga com Moraes solta eles dois, o próprio Capixaba que tá em baixa, mas o Capixaba pode jogar em ala ele jogou com ala, vocês lembram o último jogo contra o Corinthians ano passado, ele jogou de ala, foi muito bem é... E, e assim você consegue se precisar ser baixo os alas faz a, linha, a mesma linha de cinco que o Juventude fez no jogo de ontem, assim como você pode jogar esses dois jogadores com velocidade que podem fazer a parceria com, é, com os, os extremos lá na frente o Leque agora teu, teu, tem mais o é, tem o Pires mais também o... chegou aí né é, agora me fugiu Pires. o nome é Felipe... Felipe Pires Felipe Pires Felipe Não Pires é? né que diz que é muito bom atacante, né? Então o Juventude tem essa, essa essa variação de poder jogar com três zagueiros. Não tá proibido mais, né? Se tinha até um tempo atrás que jogar com três zagueiros era uma coisa antiga e tal. E a gente viu aí diversas vezes, né? O São Paulo, o próprio Palmeiras, há pouco tempo, estava jogando três zagueiros. Então, acho que é uma variação do juventude tentar ser mais ofensivo, né? Eu já teria feito isso há muito tempo, viu? E aí você cobra essa deficiência. É. Não tem um. O William Matheus não tá bem ali, você tem um zagueiro. Que aí, junto com o Moraes, um zagueiro mais o Moraes, que é o Ala ali, poderiam fazer essa, essa marcação, essa dobra de marcação ali, né? Enfim. Aí é com é, o professor. Essa dobra acaba sendo feita pelo, pelo extrema, né? Pelo extrema. Daí o pobre miserável do Capixaba, que já não é grande coisa, ele tem que ficar lá do lado do William Matheus cobrir as cargas do, do cara. lado, literalmente do lado, e depois tem que pegar e correndo até lá no quando outro lado é, do campo pra fazer o cruzamento. Né, não, tem a retomada. Mente, né, quando tu tem a retomada de bola, tu tem o Pita lá na frente, né? Ou o 9 no Bueno, se for, tu tem alguém lá na frente, ou o Nazário. É, só que aí é bola esticada para ganhar a bola é. no alto, não, não consegue é, sair jogando. Aí o cara que vem... ver, né né o, o, o Capixaba não apareceu pro jogo, cara. Não, não, conseguiu ele jogar. Não, ele não tinha como aparecer pro jogo, né? Ele não pra, conseguiu eu acho eu jogar. Cara. Não sei se ele foi na linha de fundo. Não sei se ele foi na linha de fundo alguma vez cruzar. Uma ou duas lembro. vezes. Cara, Entendeu? sabe como é que o Bragantino pegou o Capixaba? De, os caras bateram nele três vezes, cara. Arrebentaram com ele acabou. É. Pode ver. Três escapadas dele. No o, primeiro o tempo. Mesmo ele cara, o número 13 deles, o mesmo cara. Tanto que o próprio Capixaba reclamou pro juiz, porra, é a terceira que o cara faz. E o juiz olhou para ele e não fez nada, não falou nada. Cara, não teve um cartão no jogo, né? No finzinho, acho que teve um ou dois cartões. Eu mas... não me lembro de ter cartão no jogo, cara. E olha que nós apanhamos, cara. É. Puta que olha, é. nós apanhamos pra caramba, meu. É, mas, mas eu, para finalizar minha parte sobre esse jogo, os dois lances para mim, tá? Dois lances que, que definiram o resultado. Primeiro, óbvio, o gol que a gente tomou. Se vocês verem o replay do gol. O, o, o lateral vem para um para cara para o centroavante deles lá, né? E tá os dois zagueiros e o Marlon junto. E na sobra o Elinho que fez o gol, o Jadson tá com ele. E quando deu o rebote o Jadson ficou olhando o Elinho veio sozinho e bateu. Daí a questão do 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 do, do zagueiro desviar um pouquinho, dar uma tris, triscadinha na bola e atrapalhou o goleiro é, são outros 500 Mas a, a minha o meu foco é é nesse da marcação. Então, tu vê, tinham três caras com o um centroavante e o cara da, da sobra da segunda bola tava com um só, podendo dobrar porque tinha o um cara que bateu a lateral. De repente, a bola volta para lá. Então, é o básico, tá? É o básico, tá? Eu te vou explicar o básico para vocês. Lá com o centroavante, ficam dois caras. Daí tu tem o um lateral e tu tem um cara entre. Entre o centroavante que vai receber a bola lá na área, é um cara para a segunda bola. Os, os dois volantes, ou o lateral e um volante, ficam nesse outro cara, ficam entre esses dois. Que daí sobra um para o cara que bateu o lateral, e o outro fica ali para marcar esse rebote que, que aconteceu. Mas o que, que, que aconteceu? Nós tínhamos três marcando um e um cara para dois. Que daí ele não correu no rebote, que foi o Jadson, ele não correu no rebote e o Alinho fez o gol. Esse é um lance, erro nosso. Um erro não foi só do goleiro, como o pessoal está dizendo, né? não estou dizendo que o goleiro não tem culpa. Ele está ele ali para isso, né? Tem culpa que não trouxe o goleiro ainda. É. É. Ele tá aí. E o outro lance é o lance do, do quando os caras falharam. Aquele balão, o cara, o zagueiro foi tentar dar um recuo, a bola sobrou pro Pita. O Pita conduziu a bola, só faltou ele pegar a bola na mão e esperar o zagueiro voltar para dar o carrinho nele. Ali é dois tapas. A chega e chuta na área cruzado. e define, cara. Ali é dois tapas e chuta cruzada. E, e a Deus te Exato. Daí ele quis dar mais um tapinha, deu tempo do Léo do, do Ortiz voltar e dar o carrinho para daí ele dar o corte para daí bater o gol. Define antes, meu filho. Daí depois vem os caras dizer que o Pita é um baita. Do... Não é um baita, velho. Ele provou ontem que ele é comum. Se ele fosse um cara bom, ele chutava ali de primeira, na chegada, na, na entrada da área. Antes do zagueiro ter tempo de chegar nele. Se o goleiro defendesse, se botesse, é outros 500. Mas a parte que ele tinha que ter feito era ter batido no gol logo na entrada da área. Dani, então é isso. A gente erra e toma gol. Quando, quando os caras o erram, a gente assim, né? Quanto o Botafogo, ele fez assim. Foi sim o gol, daquele né, que ele fez. Bem mas parecido, eu acho. Eu continuo achando que bah, o Meu treinador foi muito mal ontem, por exemplo. O não... Dani não foi também é um, é um conjunto eu, de eu tô... fatores, mas, mas eu, eu achei dois eu dois anjo. específicos é, é o que fez a diferença no placar. Dani, tu vai comprar briga com, a, com, com o fã-clube do homizinho do aí. Cuidado, que tu tá não, falando aí. Né? Eu tu já eu falei não... várias vezes que ele é comum, <laughs> não? Ele poderia ser mais diferenciado, mas né. <laughs> Só que assim, ó, eu, eu, eu ele é comum também, acho. Não é, um, não é uma grande. Ele, ele é brigador, é trombador, tá? Beleza. Ele é ótimo. Brigador, trombador. Mas assim, ó, cara, a bola também tem que chegar, cara. Pra dar mais oportunidade dele chutar também. É, mas daí é que tá. É, é por isso que eu digo, Dinho. Nessa que a bola chegou pra ele sem marcação, ele esperou, segurou a bola até a marcação chegar em vez de finalizar. É, mas então, o problema ele tem dessa. Que, ele tem que, tem que ter essa noção de que ele. Ele de repente ele vai ter uma chance dessa por jogo no máximo. Ele teve tem duas. Que finalizar, né? tem que aproveitar. Viu? Mas o que o Dinho falou e essa questão da bola chegar nele no camisa 9, não falando só do Peter, né? É, mas o Humberto ele vai ter que fazer o Juventude evoluir, principalmente jogando em casa, porque a a, a estratégia do Juventude hoje é esticar a bola para o PH e seja o que Deus quiser. É isso. A gente não tem jogo por dentro. Chegou o Nazário, é, é aquela coisa que, nesse, que nem o Dinho falou aquele dia do 2x0 com o Curitiba, né? Deu 2x0, pô, e agora o que a gente faz? A gente não sabe o que faz, como é que a gente comemora? A gente não tá acostumado, a gente não tinha chegado nessa fase ainda. O Juventude não tinha tido um camisa 10 ainda, o Tô Juventude não sabe o que fazer. É. Vocês lembram do Juventude do ano passado, quando tinha o tio Wesley? Quem é que tava sempre encostando nele o nosso camisa 10? O camisa 8, o Castilho tava sempre encostando e o Hugh Jadson. E aí, você tinha lá o da Ua que dava o camisa 5 que dava toda a proteção, né? Fazia a contenção da zaga lá. Então, você tinha um camisa 10 que tinha gente encostando com ele. Você tinha os dois outros meio-campo encostando no camisa 10. Aí sim, aí você tinha a aproximação. Você conseguia jogar tanto por dentro para arrumar essa finalização de fora da área, infiltrar para um extremo ou lateral que tá passando. Aí você consegue criar todo aquele volume de jogo que a gente cansou de ver o Juventude criar no ano passado no Jaconi. Hoje, o Juventude. Chegou o camisa 10, então o Berto precisa é, utilizar ele de forma com que tenha aproximação. E isso vai ter que passar pelo Jadson. O Jadson é esse cara de encostar nele, então vai ter que ter a cobertura lá atrás. E eu acho que o Leandro Leite é esse cara para fazer a contenção, liberar mais o Jadson para ele crescer. Ele já fez diversos jogos bons para mim. O Jadson está indo bem esse ano também. É, é um dos jogadores mais importantes aí do meu campo se não, mais importante até o momento então o, o Humberto vai ter que fazer o Juventude evoluir para ter um jogo por dentro um pouquinho mais qualificado e, e parar de jogar só na correria do, do PH, Eu, o nosso jogo é só esse hoje praticamente, e na esquerda a gente vai ter que evoluir, o Leque concordo com o Dinho, falei isso também na sexta-feira o Leque já tinha que ser titular Entendeu? Se, jovem, o tivesse, se o juventude tivesse numa posição boa na tabela, que o time tá bem entrosado, o reforço que chega ele vai ser colocado aos poucos. Mas essa não é a situação do juventude. A, a, tá pegando fogo o negócio, a gente precisa apagar incêndio, então quem chega tem que chegar jogando. Ah, mas quem tá aí há mais tempo vai ficar triste. É, foda-se. Foda é, a palavra é essa, foda-se. Foda é, eu ia falar isso, mas achava que não podia. Pode então, falar Foda-se. Foda <laughs> cara, o Leque tinha que jogar ele é, um, ele é um jogador, é um extrema pelo lado esquerdo de velocidade tem boa presença física tinha que ter saído jogando juventude vai ter que melhorar esse jogo pela esquerda que por aquele lado não sai nada vocês lembram do Edinho na, ele foi bem contra o Curitiba tá crescendo, mas contra o, o Goiás por exemplo, ele jogou na esquerda, não acrescentou o Capixaba por ali, tu esquece que faz tempo que não, não joga Então Cap tem que ser na chegou? direita, né cara Com primeira rocada, bola né? do Edinho no jogo, cara Hã? Primeira bola dele. Se ele tá quente no jogo, ele já vai pra dentro já do gol. Já vai, fazia ali, o véio. gol, cara. Sobrou é. na diagonal, só ele, velho. É. Mas assim, lado esquerdo e jogo por dentro, o Juventude vai ter que evoluir. Não dá para é. ficar só, dependendo do pH. Daqui é um pouco se lesiona o rapaz aí. Se lesiona, sei lá, é transferido, Eu... alguma coisa assim. O Juventude Eu... tem que evoluir taticamente, cara. O Oscar Ruiz também sumiu, né, cara? Não joga mais, cara? Não entra Tava mais no, banco. no jogo, não? Tava no banco. Não, é, não, mas não, não. Dava pra ter entrado, hein? Podia ter entrado também, cara? Não, não bota mais o cara pra jogar? Cara, ele fez quantos? Dois, três gols já pra nós esse ano, né? Ele é o presidente do campeonato, do nosso é? do campeonato, três gols. E não entra? É. Eu, eu... É, não sei. Eu não sei o dia a dia como é que tá sendo. É que também, para não colocar, né? Para não colocar, não sei o que o Gilberto tá observando nos treinos aí. Eu, seriamente, eu acho que o Oscar Ruiz nunca nunca vai ser o cara para ser titular. Eu acho que nenhum jogo eu teria começado com ele. Ele é sempre o cara que tem aquela estrela para entrar e tentar fazer o gol ali. Mas não é solução. Para mim, solução, entre aspas, é quem chegou aí esses caras têm que jogar. Eu não sei nem se tá todo mundo no build. Não sei se na sexta-feira tava só o leque. Não sei como é que tá hoje aí. Não sei se vocês chegaram. Não sei se a viram uma coisa sentido, mas não tava nem o pessoal escrito no bid ainda, né? Então, para mim, a solução não é não é quem já passou por aí. A solução é quem chegou. A gente tem que botar Entendeu? esses caras jogar e, e tentar mudar o que já teve por aí, né? Eu acho que agora chega de teste, né, cara? Tem que fechar um time titular aí, fechar os 11 titular e jogar, cara. Todo jogo é muda aqui, é muda ali, é troca um, é troca outro. Tu não consegue manter uma escalação tudo bem, se por lesão ou por cartão, tu uhum. tem que fazer a mudança, tu tá obrigado. Agora, cara, é muita mudança no time, cara. É uma hora você está jogando com uma, outra hora você está jogando com outra, uma hora é o, é o Bueno, outra hora é o Pita, outra hora não sei quem. E... Mas sai jogando com os mesmos que jogaram gauchão daí não me adianta, né? Só vai trocando, tem que botar quem chegou agora. Que é mas é isso tá que eu tô fazendo. falando, Dinho. Monta é. agora a, a, a espinha do time, cara. Bota os caras que chegaram para jogar, porque, assim, em teoria, os caras os cara que chegaram, chegaram para ajudar a resolver, né? Chegaram a jogar, é isso aí. Então, então, assim, ó, bota os caras pra jogar, cara. Formam um time, vão para cima, cara. Tem mais não um para chegar, cara. dizem. Dizem que tem mais um para chegar. Goleiro? Não, não é goleiro, é, é ataque. Então, tomara que Dizem. venha mais um aí, cara. Mas ele também não adianta, né, cara? Chegou dois ataque e não jogou nenhum ainda. É. Vamos lá. Aquilo que, é, é aquilo que a gente falou nas, nas, nas outras lives, né? Cara, não adianta os caras chegar aqui uh, na metade, da, na metade da, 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 da janela e estrear lá na oitava rodada, cara. Aí não resolve, é. né, meu? Ficou provado que o time do primeiro turno não deu resultado, né, cara? Tem que haver a mudança, que nós, desde que abriu a live é que nós estamos fazendo, é o que nós estamos pedindo. Então tem que haver a mudança. Eu achei interessante isso aí que o Douglas colocou dessa triangulação ou quadriculação de meio aí, uhum. para tentar penetrar não só pelas pontas, só essas jogadas de lateral, né, cara? Daí tu fica refém dos cruzamentos que não acontece, daí volta a bola para o meio do campo, volta na defesa para trazer o adversário para cima para tentar a penetração de novo, se perde muito tempo, né? Cara, se perde muito tempo nisso. Então talvez se acertar esse meio-campo do campo aí, uma daí tem que ser já e Chico, cara. Segue é para permanecer com os caras, né? E daí não sei, onde é que o Bruno Nazário se encaixa mais à frente aí, não sei, mas enfim, cara, não, não dá para ter para o homem todo o respeito, né? Mas o Marlon tem dois sacos de cimento nas costas, cara, não sai do lugar, não é? Aí, aí tu foi bonzinho, Dinho. Dois sacos Bata, de cimento. Opa, Tem duas opa. carretas de cimento nas costas, cara. Cara, eu que eu achei mais esquisito, não sei se vocês ouviram a coletiva depois, mas Humberto, assim, ele encheu de elogio o Chico na, na coletiva. Ele disse que o Chico dá intensidade, recomposição, faz preenchimento de, de meio campo. Mas aí fica a pergunta, né, Giraya, então por que... Que não começou com Você o rapaz. Tá jogando, assim, ó, assim, ó, O Marlon não é mau jogador, cara. Só que ele tá pregado no chão, cara. Eu não sei, parece que não, ele não consegue, cara. Futebol o, o cara tem, meu, mas ele não, é. ele não sei, cara. O William, ele fala, o William Moto fala uma coisa muito certa do Marlon. Marlon parece que ele tá em outra rotação. O, o, o jogo tá num nível e ele tá Isso. abaixo. É, é. Eu, eu não sei se ele ficou muito tempo sem jogar, assim, não sei o que causa isso, mas a intensidade dele é muito baixa. Intensidade. É uma intensidade assim de série B, talvez assim, sabe? Não sei se chega. É muito, muito e pouca intensidade. Ele jogou é lento. outro nível, é, o, é um nível muito abaixo. Aí entra é. o Chico, cara. O Chico acho que ele fez 12 quilômetros em 40, em 40 minutos que ele jogou, entendeu? Exatamente isso. Lá na frente, os caras perdeu a bola e já tava voltando. Recompor é. a defesa e roubava o bola dos caras ainda, cara. Uhum. Ia de novo insistia a reconstruir a jogada, fazer o planejamento é. de jogo, é o engenheiro. Cara, não é a solução dos problemas Chico, cara. Mas por que não está jogando então, né? É isso aí, não adianta. Tá, claro. ah, que eu acho do Chico? O Chico é o legítimo arame liso. <laughs> enrosca, enrosca, não fura ninguém. Não, mas ele tá indo bem. Só correria não é me que, serve, velho. É né? é Tanta que... gente ruim no. É tanta é? falta de qualidade que aí o Chico se Não, joga, cara, cara, é complicado, velho. Né? Aí, aí tu olha assim, tá? O homem escalou mal, né? Foi mal, né? Mas se bota no lugar do cara. Ô, Gurizada, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Que saudade do Dawa, viu? Ah, sim. Grande, é. Grande da Que saudade, doido. Tava, tava marcando o Messi, o Neymar, esses dias e os Pias mandaram foto dele ali. Vocês, vocês viram isso, não? Uhum. Uhum. Não, não vi, não vi. Ah, que saudade da Wacan. Sucesso Muito pra saudade. ele, né, cara? É isso, joga demais, demais isso aí, né, cara? É como o Fábio Sávio botou num no, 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 no comentário aqui mais pra cima ali, que disse que ele foi no treinamento lá no CT e teve conversa com o Berto e disse que a lesão do Elton foi o que arrebentou com ele. Daí o Anderson não tinha ninguém pra colocar, né? Daí, como o Anderson Leite saiu no BID na sexta. Ele poderia, que nem o Fábio falou, ele poderia ter testado no sábado, né? Até para ver qual era a condição e tal. Uhum. Mas, mas, né? É isso. Tem, às vezes tem que tomar uma atitude mais, mais rapidamente, né, cara? Tem que arriscar? pra fazer o quê? Uhum. Fudido por fudido? Cara, para mim Alice, ali, ali para mim a questão é, é a importância era manter a estrutura. Então tinha que entrar em que fosse o Yuri. É, é, não, Yuri não. O o vacaria lá, o Jean Vacaria. Yeah, então, yeah. entrasse ele. Ele, ele dá as, ele, Se ele tiver que sair jogando, ele é um desastre. Mas mas pela função, para dar essa essa contenção pro Jadson poder subir mais, encostar com o Nazário, fazer preenchimento de meio campo, que o juventude tinha aquele buraco ali, o nazário tentava jogar sozinho. Para mim, pela função, tinha que ter saído ele, então. Mas eu colocaria o Anderson, o Anderson, teria colocado ele. Eu só não sei como é que ele tá para aguentar, mas o tempo que ele pudesse aguentar, ele jogasse, tanto que ele, é, ele, ele foi exato. bem tempo de jogar, né? Exato, inverte, né, cara? Em vez de botar o cara no primeiro tempo, no segundo tempo, põe ele no primeiro. Yeah. Aí vai até quando aguentar aqui. Como foi com o Nazário quando ele estreou aqui? Sim, é isso aí. jogou até sete. os 10 15 do, do segundo tempo, foi até quando ele aguentou. Ontem ele já foi aqui até, até o que Até os 35. E assim vai indo. Não adianta, não tem. Não, não, não adianta querer inventar com os que já estão aí. É o que a gente estava falando. Tem que botar os que estão chegando. Não. É a única forma de tu mudar, de tu tentar fazer bom. alguma coisa diferente. Como esperar que sábado seja diferente e ele bote os caras jogar, então. Tomara! É o mínimo que ele tem que fazer. O trabalho dele. Essa, essa, essa aí de botar os caras a jogar, eu só quero ver como é que vai ser na zaga, porque chegaram dois zagueiros, né? Mas o, o Paulo Miranda tá bem. Talvez se sair, sai o Thales, ou seja, uma coisa natural, mas o Paulo Miranda foi bem, cara. Olha, é. ganhou todas no alto, no, no alto ontem, acho que acho não contra o iaço, foi muito bem também. Paulo Miranda os dois jogos, saiu. ontem e semana passada. É. Fala baixo, gurizada, fala baixo, fala baixo. <laughs> e o... Ontem tinha, eu tava olhando aqui a lista ontem do, do, do pessoal, tinha só o Yuri, né, que tava no banco. O Gia não tava no banco ontem. O Gia não tava nem, nem ah, no banco. Então eu, que tô, eu que tô por fora, mas vai o Yuri então, ele é camisa 5, azar, Sim. vai ele. É. É. Mas o Jadson e o Marlon, os dois de camisa 8 ali jogando na segunda é. linha um do lado do outro, não funcionou é. nada. É, eu acho que tem que ser ou um ou outro, né, cara? Não dá pra jogar os dois juntos, cara. Exato. Não, não, não... pra mim o Marlon não joga, essa é a minha opinião. Não, é não nem eu acho que o o não não, assim, Marlon. numa falta do Jadson, o Marlon joga claro. na posição dele, entendeu? É aquilo que eu falei, o Marlon não é mau jogador. Só que ele não tá, cara, não não, não tá rendendo, cara. Não, não tá conseguindo jogar. Não sei. É, é, é a é, é visão que eu tenho, cara. Eu, eu, igual eu te falei. Eu te falei ontem, cara. Eu não vi esse jogo aí, sério mesmo, cara. Mas eu também testaria outra formação, né? Eu não ficaria cego assim, ó. O cara, tá perdendo, muda, né? Mas, cara, qualquer um que jogasse na posição do Marlon, Marlon ontem ia se ferrar. Porque cara, ó, tu imagina tu ter compor lateral de tudo que é lado, cara, o cara tava sozinho. É aí que entra a intensidade. É aí que aí é que, é que, é isso que ele, é que tá faltando uhum. pra ele. O Mano já, já, já teve bons momentos na carreira. Só que ele não tá tendo intensidade, o volume, a, a, o, assim, a, tanto em velocidade como em digamos assim, em movimentação, em quilometragem dentro de campo, ele não consegue ter essa recomposição rápida. Né? Esse que é o problema dele, não sei se é físico, ritmo, mas ele ainda não tá, não, não é uma intensidade de série A. Podem observar, não é. é? Eu acho que se tu botar o Chico no lugar dele, já vai dar bo de novo. Eu não pois é, é que tá, né, cara? A gente tá de novo falando do Chico, né? Para te ver como a gente não progrediu em questão de elenco, né, cara? Não eu tem aí posso... é, é que tá? É por isso que eu disse. Tu imagina o coitado do Humberto, velho. Olha o quebra-cabeça que o cara tem que montar. É. Aí tu vai ver a entrevista do cara lá, o cara tá completamente brochado, velho, dando entrevista. Uhum. Parecia que ele era jogador de novo, né? Dando aquela enrolada. Uhum. Bah, eu achei tem. também. Eu achei também, eu Borga. Eu achei também. Cara, é assim, ó, e é compreensível. Não, não, não tem que fazer, cara. Eu não boto culpa no Humberto. O Humberto escalou errado, tudo bem. É, tentou consertar, consertou. Só que não empatou. É, mas aí não é o Humberto que está lá para fazer o gol, né, cara? É o que ele tem para fazer também, né, cara? Mas é. eu digo, é, mas uma coisa me corrija se eu estiver errado: quem sugeriu as contratações não foi ele? Eu acho que foi ele que pediu as contratações. Não. Daí Entendi. sugere as contratações, os caras foram lá, trouxeram as contratações e o homem sai com o mesmo, mesmo time. É. Daí, não, daí ele não está se ajudando também. Daí é óbvio que ele vai ficar na entrevista cabisbaixo, ele, sem ter o que explicar. Né, cara? Sabe o que, que eu acho, Dinho? Eu acho que ele não quis arriscar, velho. Ele não quis arriscar, botar tudo ali, mudar e tomar uma, uma saranda ali. Eu, é, eu acho que nós estamos. Nós chegamos é. numa altura do campeonato que nós vamos ter que começar a arriscar. Cara. Perdido por perdido, cara, tem que é. tocar fogo, cara. Não tem mais o que fazer, cara. Eu acho que cara, chegamos é. no limite dos limites. Mesmo estando a cinco pontos, isso. Seis Sim, pontos de, de cinco, cinco pontos. Cinco, cinco pontos, pontos. Mesmo estando a tão poucos pontos, porque essa vitória do Fortaleza ainda conseguiu segurar o Cuiabá e, e, e espremeu ali o, o departamento do, do rebaixamento, né? O pessoal do rebaixamento espremeu ali todo mundo meio amontoado. Então, acaba que fica poucos pontos para tu sair do rebaixamento. Por isso, que é nesse ponto que eu queria tocar antes, para a gente começar a, a, a galera que tá jogando a toalha de novo, cara. O, escapou a correia, mais uma rodada. Escapou a correr da bicicletinha, nós estamos no mesmo lugar. Né? A, gente, a gente é a lanterna, mas assim, ó, a, a pontuação para sair do, do rebaixamento já chegou a 6 e 7 pontos em outras rodadas, e agora está em 5. É isso, Dani? Isso aí. 21 a 16. Então não está nada perdido, gurizada. Vocês parem com essa mania de querer jogar toalha e eu não vou o Jacone, eu, eu vou rasgar minha carteirinha, não sei o que lá. Vocês parem de ser sistemosia, porque é mais forte que vocês. Vocês até podem falar que vocês não vão no jacone, que eu não dou mais dinheiro para essa merda, mas não adianta vocês, querem se enganar. Vocês não vou mais querem... na janta, eu vou devolver o ingresso. É. É, vou... Vé, é não, vou devolver o ingresso, não vou mais nessa merda. No outro dia de tarde eu estava lá na lancheria. Então não adianta vocês se iludir que ah, eu não vou mais no jacone, não quero mais saber de futebol, está me fazendo mal. O Juventude está enraizado em vocês. Eu, isso eu estou falando para quem está na live aqui, que é doente da cabeça que nem nós. E, e para mais milhares de juventudistas aí, os de fé que vão no Japão. Então, pare com essa mania, cara, de, de ficar falando que isso aí traz coisa ruim, gurizada. Eu acho legal a galera, que tem uns que quanto mais a gente sofre, mais fé eles têm Tem mais fé que eu. Então é isso, cara. A gente está a cinco pontos de sair do rebaixamento, cara. A gente só precisa ganhar. E para ganhar, tem que mudar o time, botar as contratações, temos que dar uma pressionadinha também na, no treinador. Eu Posso complementar que só a questão do beat que a gente estava falando? Eu estou olhando aqui no, no, no site da CBF. Claro. O, ele, para o jogo de, de domingo, ele tinha registrado o Leque, o Anderson Leite, né? Óbvio, o Leite jogou. E aí tinha o Nogueira o zagueiro, Igor Nogueira. Então, é que tava no banco também. Tava no banco, né? Tá. É, então, acho que está faltando uns três aí, né? Acho um, que é, tá faltando o... O Felipe? De novo, o atacante de lado lá, o Felipe. Pires? Por... Felipe Pires, aí tem o outro zagueiro. Eu tô por fora das contratações ainda dos nomes, tá? Não, não peguei ainda, mas tá, mas tá faltando o outro zagueiro. Eu acho que é isso só, né? Só mais dois, talvez. Deixa eu ver. É, é. faltam, do... isso, faltam esses, dois. esses aí. Então é isso. Ô, Bargan, um quebrar abraço a pauta. Um aí, abraço dando. aqui. Deixa eu mandar um abraço. Vai, Jim. Vocês estão se fazendo, vocês não estão olhando o chat, né? O... o chat mais aleatório do Brasil é desse programa aqui, ó. O Leandro é Ligace, eu... abraço, gurizada, Guilherme Campani, papai Santa Catarina e o Quinho Cornetando a jaqueta do Ferro, que veio direto do André <laughs> Ali, ó. Ah, aqui, ó. Ah, aqui, e agora? Ô, O que é que cara? da Kelmy, É que parece azul, mano. Tá parecendo azul. Não, tá é, da, é da pênalti ó. da pênalti é aqui, ó. É da é. Isso aí é iluminação, oh, cara. O Morpho tava é falando bom. que tu estava dirigindo o ônibus da Visate e veio direto. <laughs> Aqui, ó. ó. Não é azul, Gruzada, viu? É a luz, é a luz. Senão fique louco. Então, abraço aí o Paulo Pérez, toda a rapaziada aí, Jean Carlos Jorge o Power. Grande abraço, Power. Vê se aparece. E toda, a rapaziada, o Steve Cardoso, o Marcos Santos, todo mundo tá na, na, no chat aí, Gruzada. É isso Everton aí. Everton Grande, meu bruxo lá do Périco. Isso aí, mande abraço, ah, mande abraço para dar uma, uma. Ah, eu, pra vou, eu vou aproveitar para mandar o meu abraço, não pode ser diferente, né? Senão a rapaziada que já aí. começa a me cobrar aqui. Mandar para toda a papada Catarina, né? A turma aqui é grande cada jogo cresce mais, aí, né? É, então, cada jogo, eu falei, ó, bem louco. Cada cada semana cada mês que passa tem mais gente entrando inclusive eu, eu tenho a minha tese a minha teoria de que o Jacô ele, ele só anda mais vazio assim é. nos jogos porque 50% da torcida tá, tá aqui por Santa da Catarina viu é, só em Itapema tem só em Taperoá aí você pega uns dois mil ali que poderiam estar no jacone, mas foram Poderia. embora. Né? Estão tudo vendendo rede artesanato agora. Tudo, Quer tudo. Que drive? Quer drive? <laughs> tá, então, tá. Vou, mandar, vou mandar meu abraço para toda, toda a gurizada aqui. Me sanga borga, me sanga, brinco de me sangouquinho, morre. Tem criança Vou mandar meu, meu abraço para toda a gurizada de fé aí. E a gente vai tentar se organizar aí para estar tá cada vez mais nos jogos, quando a gente puder aí. E estamos se organizando. O Molon aqui é o nosso presidente, né eleito por unanimidade. É, o... Então, deixar meu abraço para ele, para o Coelho, para o Quinho, é, para o Chico, Morfe Morfi, Pablo. Pô, a gurizada é muito grande e agora eu vou acabar esquecendo. Então, deixar meu abraço para todos eles e também para o pessoal da, da Sport Serra, né? É, para o William, para o pro para o professor Branda. O Branda, vocês viram o bate-trabalho que ele está fazendo aí no, no futebol feminino do Juventude, né? É, Uma coisa é, espetacular. Pensando. Deixar um abraço para ele também, para o Gão, pro o seu Claudenir, para o Felipe Grande. Mete a pauta aí, senhor. Vamos, mais, falar né? sobre, vamos falar sobre a questão do rebaixamento aí, gurizada, daquela questão do, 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 da parte financeira aí vamos lá vamos lá que o é isso aí que que a gente tava falando no início que a galera a maioria não se deu por conta ainda tá? ah porque tudo bem vamos cair estruturados né cara para um time do tamanho do Juventude tá pra uma para uma eu posso estar tá errado posso estar tá falando uma grande besteira o Douglas vai nos auxiliar nisso aí que eu sei eu já escutei ele falando a respeito Várias vezes lá no, no William. É, minha opinião, eu faria de tudo, tudo, tudo para tentar ficar, cara. Porque eu acho que uma quebra de orçamento desse tamanho é perigosa, cara. É assim, ó, é, tu tá andando assim num abismo, assim, para cair ali na corda bamba. Eu nem vou botar como exemplo os doceiros, porque não conta. Tá? Os doceiros não conta ali, eles quiseram construir o ginásio deles ali, arriscaram e pá. Tomaram. Virtualmente rebaixado, dificilmente volta para nenhum lugar, cara, porque não tem dinheiro, endividados. Que dó. É, que dó. Muito triste, muito ah, terrível. Muito triste. É, muito é, triste. É muito triste. É. Nem o Gaúcho Santigrenal lá postou nada, porque os ADM é tudo doceiro, então tu já viu, né? Mas aí a gente dá um jeito de dar uma conectada. Cara, o Juventude está se estruturando. Eu não digo que o Juventude já, já se estruturou, porque eu acho que está no processo de estruturação aí. Tudo bem que tem estádio, reformou, fez os vestiários, elevador, CT. É uma enormidade de obras que se tu cai e tu não tem receita para continuar, vai atrapalhar. Tem que tirar dinheiro de algum lugar para acabar. E aí, cara, se cai, o rombo que fica no, no cofre, no orçamento do clube? tô errado ou não, Douglas? Dani, eu acho que assim, cara, a primeira coisa que a gente tem que saudar, às vezes o torcedor acaba não, não, não vendo isso, mas o, o trabalho e a gestão administrativa e financeira do Juventude de, de 2016 para cá, é, a gente teve alguns fracassos no futebol, rebaixamento em 2018, é, ok. Mas financeiramente a gestão ela foi excelente, eu acho que o torcedor tem muito que saudar a forma com que o dinheiro do clube foi utilizado e o trabalho que foi feito de amortização da dívida, né, é, o Juventude eu até tinha, eu tinha uma planilha mas eu não vou achar aqui, mas o Juventude no ano de 2010 ele tinha um passivo total na casa de 55 milhões, mais ou menos ali, tá, 2010 ou 2012 eu tô indo de cabeça agora é, por um clube que tava numa série D, você ter uma dívida de 50 milhões, cara é uma coisa, assim ó praticamente irreversível do ponto de vista financeiro. Então, ano a ano foi foi, feito, foi sendo feito um trabalho de reconstrução e no, no, no último na última apresentação é, de balanço que, que, que teve ali no mês de acho que foi ali mais ou menos no mês de fevereiro março por ali teve a, aquela apresentação né com o café com a imprensa a coletiva e tal é, se eu não me engano, a dívida da juventude hoje está na casa dos 30 milhões, mas é porque o, o Juventude quis contrair a dívida do CT. Mas se não, o juventude estaria tá com uma dívida hoje na casa dos 20 milhões. Que para um clube até de Série B, digamos, é uma dívida totalmente controlável. O Juventude tinha um passivo aí de. de é, no balanço se chama de. É, provisões para contingências, que é aquelas verbas que o clube se prepara para pagar de processos cíveis e trabalhistas. O Juventude tinha em 2019, na casa de 12 milhões, é, eu estou indo tudo de cabeça, tá pessoal, é aproximado, é uma margem de erro aí de 2% para mais ou para menos. É, mas ali em 2019, o Juventude tinha em torno de 12 milhões, hoje o Juventude. Está com os processos muito controlados, acho que está na casa dos 5, 6. Só que isso falando do fechamento de 31 de dezembro de 2021. Quando chegar ao final desse ano, a juventude vai ter amortizado bem mais da sua dívida. E eu acho aí que o juventude, no ano que vem, vai estar. Tá uma dívida nessa casa mais ou menos dos 20 milhões, talvez até um pouquinho menos. E isso porque também o clube quis fazer diversos investimentos aí, né? Elevador, estádio, iluminação, gramado, essas coisas todas aí. É, então, assim, a dívida do clube hoje está muito, muito bem controlada, foi um trabalho muito bem feito. Agora, é, eu vejo que o clube fez um planejamento, Borga. Eu tenho quase certeza que internamente eles fizeram dois planejamentos: o planejamento da série da permanência na série A esse ano e o planejamento da série B no ano que vem. Eu acho que no, em ambos os planejamentos eles não contam com gastar acima de um valor X, que é só eles que sabem lá, que eles determinaram para gastar. Então, assim é, Eu não sei se eles compartilham dessa ideia do clube ter que fazer qualquer coisa para ficar, gastar mais dinheiro que seria isso que você está querendo dizer, né, bora gastar nós temos que trazer dois, três aqui, é o goleiro é o, sei lá, o camisa 9, é o meia, se tiver que pagar mais, a gente paga mais, nós temos que a gente trazer eu acredito que ele não é, não é esse o pensamento interno, o pensamento é nós temos um, um teto o teto é X, nós não vamos sair desse teto e se nós ir para a série B se nós ir para a série B, nós vamos no ano que vem ter esse valor aqui para a gente gastar no futebol. Eu acredito que esse valor vai ser um valor competitivo para um nível de série B e eles já contam com um valor para ser competitivo para tentar voltar em seguida. Eu estou dizendo que eu imagino o que eles vão fazer. Agora, no meu pensamento, é, o Juventude é, é que na verdade, cara, é que a gente vai ficar sempre voltando nesse assunto. Mas o problema é que o Juventude errou demais, né? O Dinho tava falando aí do time do Galchão. O time do Galchão tá aí. Tá jogando até agora. A gente vai começar a ver um, um time diferente nas próximas três, quatro rodadas, quando entrar cinco, seis caras novas aí, certo? É, mas o Juventude cometeu muitos erros no seu departamento de futebol. E, e eu acho que eles não vão fazer agora o que, na verdade, o que já veio é o que o Dinho falou de uma contratação talvez que, que, que esteja para chegar, se fala disso talvez, né, Dinho? É, mas não, não já foi feito, a, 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 digamos assim, o que o clube tinha para fazer em termos de contratação para gastar de dinheiro é o que está aí. Não vejo que vai vir nada diferente. E eles se preparam internamente para um ano que vem, se for numa série B para ser mais competitivo. Mas, mas assim, eu diria que a série B não, não vai ser uma tragédia internamente falando. Está no planejamento. Vocês podem ter certeza. Tem dois planejamentos na, me na mesa. É o da permanência, o da permanência é aquele quase, nesse momento, está se tornando aquela epopeia, sabe? Está todo mundo se unindo acredito eu né internamente nos bastidores para fazer o máximo possível é, tornar o Juventude forte no Jacone. É, é, vai passar pelo Alfredo Jaconi o Juventude precisa de sete vitórias aí talvez para não cair essas sete vitórias vai seis cinco seis vai ter que ser no Jacone, o resto é, um, é tentar fora de casa é, mas internamente vocês podem ter certeza que o Juventude numa série B em 2003 Está lá na mesa, eles trabalham com esse planejamento. Já sabem, inclusive, quanto que vão botar de dinheiro lá. Já sabem quanto que vai ser a dívida. né? Já tem aquele pensamento, poxa, no ano de 2020, quando nós estamos a B, nós tivemos que pagar X milhões é, de processos cíveis para imobiliárias que trancavam a nossa, a nossa conta bancária. Agora a gente não vai mais precisar pagar isso, vamos botar esse dinheiro no futebol. Então eles já sabem, inclusive, quanto que vão botar a casa da Juventude CAI. O pensamento teu, Borg, e acredito que muita gente compartilha disso, é de, de, de fazer assim, todo o esforço financeiro para trazer três, quatro jogadores com salário acima do que o clube paga para tentar salvar, dar uma outra cara para o time e tentar salvar o do rebaixamento. Esse pensamento não é o da direção, tem quase certeza. Boa, Douglas Deixa deixei vocês você tristes aí. Meu. Não, não. Ah, não, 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 adeliei, adeliei. <laughs> Eu acho que ficou bem esclarecedor mesmo, Sim. cara. Acredito que é isso aí também, mas eu eu ainda acredito. Eu, eu também acho que nós vamos ter que lutar com as peças que tem, tá? Só que eu, eu volto a dizer: a mudança tá ali dentro, né, cara? Não precisa fazer loucura, não precisa trazer jogador de 300, 400 mil, cara. Mas uh, a gente ainda precisa contratar um goleiro, né, cara? Por isso que eu, eu é. tipo, eu, a, a, tu falou: a gente esgotou as contratações e é isso. Não, eu acho que não dá porque a gente não contava com a saída do Felipe Alves, né, cara. Então a gente precisa trazer esse goleiro e, e precisa trazer mais uma peça aí, cara, que eu acho que, que vai ajudar. Vamos, não, vamos essa, essa reposição até o Michel Alves falou, inclusive, cara, eu vou, eu vou já saudar. Eu acho que as contratações foram boas. Eu acho que o Michel Alves, pelo pouco tempo que ele teve, eu acho que ele conseguiu trazer bons jogadores. É... Nas condições que ele tem, até porque boa parte do orçamento já foi, né? O Michel Alves não pegou um orçamento desde o início do ano para trabalhar, né? Ele pegou agora o orçamento que já tinha de metade de ano. É, mas ele até falou na, na, na entrevista depois do jogo que, depois do jogo contra o Energético, ele falou que é, vai, vai ter a reposição do goleiro. Mas, assim, falando dos jogadores de linha, eu acho que é isso aí. Talvez venha esse atacante, mas acho que não vai ser nada demais, viu, Dinho? Eu acho que quem veio. Quem tá aí é o que o Juventude vai, vai tentar vou, jogar vou, vou falar Vou falar aqui o que ele falou pra mim, quando eu fui cobrar ele sobre as contratações semana passada. Encontrei lá no pátio e eu falei, e aí, irmão? Né? Qual é que é? Tem carta branca? Como é que tá funcionando a coisa? Ele disse, não, nós estamos trazendo cinco pra sair jogando. aptos a, a disputar a titularidade. Eles só precisam ser melhor do que tem quem tá aí. né cara? E ele disse, não, é difícil, realmente a situação é difícil, mas Uh, se nós focar onde tem que ser o foco que é o Jacone a gente pode reverter e vai dar para reverter ele falou. então tipo me passou uma confiança assim sabe cara porque uhum. te, tipo contratou sabendo que os caras estavam aptos a jogar então agora é, é se ajustar ali, o treinador modificar e, e nós ir para cima Por isso porque nós não podemos jogar toalha Já que o Barca abriu a live falando aí cara a torcida tem que entender que Cara, por mais que vá acontecer o pior. Nós temos que chegar na última rodada, lutando e dando soco em todo mundo. Nós não podemos agora, faltando dois meses para acabar o campeonato, simplesmente abandonar. Não é assim, cara. A matemática ainda não permite que a gente sonhe né, e permanecer. Eu vou dizer, ó, pensamento meu, tá? Cara, rebaixar é uma tragédia. Pensamento meu. Ah, eu acho que assim, só o que a gente vai estar tá perdendo de verba de televisão, né? De Cota TV e tudo mais aí, cara. Mesmo que se tenha todo esse planejamento, Douglas, que você explanou pra gente, que eu acredito que tenha dois planejamentos, um caindo e um ficando, cara, vai ser um desastre para o clube, cara. Porque o clube vem num crescimento, né, administrativo, saudando dívidas, organizando a casa, e, cara, caiu, estanca tudo. E assim, cara, e, assim então, e, a, e, a, e a série B, a galera acha assim: "Ah, nós vamos cair, vamos subir já". Cara, não é assim. Cair e subir, não é assim para subir de novo. Ah, não, a série B é um campeonato, a série B é um campeonato difícil. A, a série B, cara, é, é tanto que tem muita gente grande que desce aí e não consegue voltar no primeiro ano, né? O, o Vasco Cruzeiro, tá anos lá, cara. É por Vasco, isso que o nosso o tá... no, aí, aí, aí o nosso feito de Cruzeiro. chegar na série A, ele foi Caô, nossa, Dinho, aí né? tu falou, aí tu falou é. uma coisa assim, cara, isso daria pra gente passar um programa só falando sobre o futebol Juventude. Falando sobre isso. É. é. Mas eu, eu vou te falar assim, Fernando. Eu eu tenho um, uma opinião assim, falando financeiramente, o juventude, se cair, ele não vai ir ladeira abaixo. Tô falando financeiramente. Futebol é uma coisa, departamento de futebol é uma coisa, tá? É Gestão é de clube é outra. Mas assim. É cara eu acho acho não eu tenho certeza o trabalho que foi feito de amortização de dívida nos últimos somente nos últimos dois anos foi sensacional e se o clube cai ele cai com condição e aí vai depender de um departamento de futebol competente mas ele cai com condição de montar um time competitivo e aí a gente entra no segundo aspecto é, o Atlético o Sertanejo por exemplo tá o Sertanejo é um clube que Administrativamente se organizou muito nos últimos anos, e quando o sertanejo cai, ele não cai assim como um desastre ladeira abaixo. Ele cai sempre para ser competitivo e já voltar de novo. E cada vez que ele volta, eu não estou dizendo que é fácil voltar, tá? Eu tô dizendo que ele financeiramente ele montou uma estrutura e aí entra a competência do departamento de futebol do sertanejo todos os anos de montar times competitivos com um orçamento maior que tem em relação aos outros times tá é, o sertanejo cada ano que sobe ele sobe e com essa verba que ele que ele pega aí, ele consegue montar times cada vez mais competitivos na Série A. Esse ano, sim, gastou horrores no time deles lá, em relação a ele mesmo, e acho que vai cair o, o sertanejo também. Mas eu não consigo ver assim como um desastre é, no sentido assim de, de não conseguir nem montar um time competitivo na série B, que vai ter risco de cair para uma série B. Série C, desculpa. Não consigo ver nesse sentido. Eu acho. É, especularia que se o Juventude chegar a cair, mas a gente pode até pensar marcar um programa para falar isso futuramente. Né? Nem é bom a gente ficar falando disso agora né? de rebaixamento. Mas se o Juventude cair, eu acho que cai para ser muito competitivo. Mas tem toda uma série A pela frente e, e tem que focar nisso agora, né? Aí, gurizada, pauta nova então sequência do Verdão é aí que eu me apego, tá? É o que eu falei no início lá, sequência tá? Juventude e América. Sábado, 16h30. Depois, no outro sábado, 20h30, em Cuiabá, Cuiabá e Juventude. Depois, domingo, dia 21, Juventude Botafogo. Depois é na segunda-feira, Interjuventude lá. 7. 25 rodada, Juventude Havaí. Depois Palmeiras e Juventude yes. para encerrar essa essa, essa é, eu acho que esses jogos Juventude e Fortaleza olha olha só cara não eu acho que não tinha sequência melhor não tinha sequência melhor tirando Palmeiras né que tirando o dos outros aí no meio né tirando Palmeiras agora cara Fazendo o dever de casa aí no Jacone contra o América, Botafogo. pontuando ou ganhando do Cuiabá, só lamento com o Botafogo. Vai ser aquele inferno que foi na Copa do Brasil aquela vez, né, Dinho? Ô, azar. É. Tem que juntar o Loucos e a Mancha e azar do vamos goleiro, cima, cara. Vamos pra cima, vamos pra cima. Fazer o que tiver que ser feito. É, eu eu acho que se... tá aí está o... o segredo, cara. É, esse jogo do América é chave esse aí é o que vai vai dar um, um rumo para o Juventude eu acho que é, é, é América depois é Cuiabá lá né cara olha Cuiabá lá é jogo parece com aquele do Havaí aqui o jogo fora chave que dá para lá fazer um crime sabe é, Cuiabá é, essa sequência América Cuiabá e Botafogo são três jogos chave Três jogos chaves. Ganháveis e ganháveis. Um abraço, ao nosso amigo Bernardo Finati, acompanhando a live. <laughs> Ela deixou ele vai acompanhar. Depois do foi liberado. Foi liberado para acompanhar a live. Sequência é. já mete três gols no boca de gaveta sábado. Bah, cara, e, e esse jogo, esse e esse, esse aí tinha que tomar um, uma sacola. Para que a juventude esteja iluminada aí. E dois, três aí para cima do América. Esse é um jogo pra mim, cara. É que a galera tem memória curta, né? Eu fiquei engasgado com aquele jogo lá do América no primeiro turno, tá, cara? Tá louco. Ah, sim. Principalmente por causa da torcida dele nos programas esportivos de lá desdenharam nós, cara. Eles estavam putinho por causa dos Artes ainda, né? E falaram um monte de merda. Bah, eu para mim é guerra. Seria guerra, né? Guerra no bom sentido, né? É pressão, pressão, pressão. Cara, eu não sei como é que nós vamos estar de torcida aí para esse jogo, mas um dia bom, né? Sábado, um horário Passa, maravilhoso. É quatro futebol, e meia, né? Quatro e, quatro e, meia. e meia. Mas é Passa. isso aí, temos que ir para cima, cara. Eu acredito que ó, o Júlio abriu hoje o serviço de jogo, né? continua a promoção ali para o sócio pegar, ingresso a 25, é pagamento, a galera vai estar com. Com, com, com o pagode na mão aí vai pingar bonito né na sexta-feira os guri já vão se enlouquecer depois é só ir pro estádio no sábado da tarde cara não tem o que fazer fazer uma força para nós abrir tudo de manhã aí cara abrir a estação jaconeira de manhã né uh, abrir a estação abrir a sede o bar jaconeiro do, do nosso amigo Socó Socorro, Socorro. E fazer uma movimentação cedo de manhã, dar ah, almocem por lá, vai ter, pô, tem comida lá, Hércules Galó é, é, é de uma rica né gastronomia variada, e gastronomia e cachaça também. Tem para todos os gostos que vocês quiserem, tem lá, é só chegar cedo, cara. E vamos trazer esse clima mais uma vez, cara. Não vamos jogar toalha, meu. Né? A gente, o juventude. O Juventude somos nós, gente. Não é o, não é só o pioner, só o presidente, só o Fulano, só o, só os jogadores o Juventude somos nós, cara. Né? As pessoas passam, o Juventude fica. Só que se a gente se unir, força e fortalecer, porque eu acredito assim, ó, ninguém tá lá para rebaixar o clube, cara. Por mais difícil que a situação esteja, né? as pessoas querem sair dessa situação. A gente sente isso no dia a dia, né, cara? Falta só qualidade mesmo. Mas né, vamos, vamos abraçar isso aí, cara. Vamos abraçar essa causa. Vamos de novo, cara. Sábado é um jogo importantíssimo, velho. Vamos lá, Gruzada. Não, não desistam, cara. A gente já teve uma situação bem pior e a gente saiu junto né, por causa da nossa união, cara. Não vamos deixar morrer a coisa. E tem um detalhe também, né, gente? Não é só o. Né, falando, claro, obviamente, estamos tá falando do nosso jogo, da nossa sequência, mas, por exemplo, agora nessa rodada. O Havaí, o Cuiabá e o Fortaleza pegam caras que estão no G6. Então, tu vê, o Fortaleza pega o Inter. O Cuiabá pega o Fluminense. O Havaí pega o Corinthians. Daí, se tu vai ver, tem mais o Goianiense que pega o Bragantino. Vai escapar a Correia de novo, eles vão ficar então, no mesmo é tudo, lugar. É tudo é. é são Isso os aí. quatro caras que estão que ali junto com nós, que estão rodando, tá? Esses times que eu falei são com nós são os cinco últimos. Então, tu vê. É, já tem... Em e, termos e... de tabela, o nosso jogo é o, é o. Vamos dizer assim, é o menos pior. E tem possibilidade de ter um, um, um time já com uma cara totalmente diferente aí, né? Quem sabe já é entra diferente. o Leandro, o Anderson Leite já na camisa 5, aí já entra o Leque, daqui um pouco o Felipe Pires já tá liberado, já joga também. E aí Eu já começa assim. porque vai passar pelo Jacone, não adianta, cara. Se sete vitórias, cinco vai ter que ser no Jacone, 5-6 no mínimo, e buscar uma, duas fora. Então quem sabe também já vem um time novo com uma cara diferente, já faz do Jacone. É... Vocês lembram do Juventude na reta final do ano passado? Não na reta final, mas foram vários jogos, na verdade. Mas o Juventude amassava, qualquer time que vinha jogar na frente do Jacone era amassado. E o Juventude tinha muita intensidade, né? Fazia aquele abafa lá em cima, jogava bem mesmo. Então o Juventude tem que recuperar isso. Tem que parar de vir as vitórias cagadas. Quando vem, né? Tem que vir aquela vitória com propriedade, né? Então, quem sabe, já com todos esses jogadores que chegaram aí, já já agora contra o América, é a chance do torcedor já em loco para quem pode, né? Já ver um time com uma cara diferente. Aí. É, nós é. temos uma semana para trabalhar o psicológico dos jogadores aí, né? Treinar uma, um esquema novo, daqui a é. pouco um três zagueiro, que nem o Dinho falou antes, né? Fazer alguma coisa diferente, cara. Botar os caras para jogar. Cara, é. perdido por perdido, vão arriscar, né, meu? Vão para cima. Né? A gente tem que se impor em casa. É uma vergonha, cara. Nós passar um turno inteiro de um campeonato com duas vitórias em casa, cara. Uhum. Não pode, né? Não pode. É um absurdo isso. A gente tem que começar a ganhar em casa, cara. Nós temos que fazer no segundo turno que a gente não fez no primeiro. Vamos correr atrás do prejuízo agora e recuperar, né? Cara, mesmo assim, ó, cara, se tu pegar, ó. Comparando o primeiro turno com o segundo, né? Eu sei que muita gente gosta de fazer essa comparação. Se a gente ganha do América, a gente já tem dois pontos a mais nas primeiras dos rodados que a gente não tinha, né? No primeiro turno. É, é assim aí. que se recupera. É fazendo é mais. Eu vou dizer, Borga, nas próximas três partidas, no mínimo sete pontos, cara. No cara, eu sete. te digo... Cara, eu, eu, eu te digo outra, cara. Eu... Sei lá, cara, eu tô, eu tô tão confiante, cara, que eu acho que nós vamos ganhar do, do América e ainda acho que nós vamos papar o Cuiabá lá. Ontem eu assisti um pedacinho lá do final do Cuiabá e Fortaleza. Que time ruim, cara. Por favor, ambos. Ambos, tá. Tá, mas nós perdemos pra eles em casa porque nós entregamos o jogo pros caras, né? Erramos um pênalti e fizemos um pênalti neles no final, né, cara? É, mas foi, foi só mais um jogo daquele hum. conjunto todo de jogos de detalhes que a gente perdeu Puta. ali, né? O juventude perde pra ele mesmo, né, cara? Soma, é, soma, por ele mesmo. soma esse aí do, do Cuiabá. Soma o, a estreia contra o, o, o Energético, que tava, tava na mão. O Botafogo lá, a gente sofreu, tava ganhando o jogo, sofreu o pênalti. Depois também o Jadson teve a gente de fazer o 2x1. Teve um gol na cara que ele perdeu, né? O Curitiba Fortaleza 2x2. O Curitiba 2x2. Tava ganhando 2x0, tomamos dois gols exato o, o, o Goiás em casa, né? Também aquele 0 a 0. Poxa, o pênalti perdido pelo Bueno, o próprio Fortaleza lá no Castelão também estava ganhando. Acho que no finalzinho tomou empate, né? Então, cara, é uma somatória de detalhes. Que agora no segundo turno tem que virar a chave. Agora é o contrário. Agora em vez de, de perder esses pontos no detalhe, vamos ganhar no detalhe, sabe? Ganhar no detalhe tem, tem que acontecer isso. E Fala, tem esse detalhe do recado do Antônio Boniatti aqui ó também ó que isso é o que a gente vem falando né repetidamente é isso aí gozada vamos continuar assistindo que tem que dar boa isso aí cara não, não é possível cara é que né a gente lute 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 e as coisas não saem do lugar né cara vamos continuar acreditando Guzada. vamos lá não eu não vou me dar por vencido cara quem quiser vir comigo que venha eu acredito que todos vocês aí também não, não vão se dar por vencido, cara. É difícil, é difícil. Nunca foi fácil, cara. Eu não sei em qual momento tu, alguém, alguém, tu, algum torcedor de juventude achou que nós ia disputar uma série A numa tranquilidade. A gente não disputou a série D com tranquilidade. A gente não disputou uma série C com tranquilidade, porque a gente dependia de resultado paralelo para classificar pro Mata, para jogar com Fortaleza, e foi isso que aconteceu, né? A gente. Em, em, em qual foi o momento que teve essa tranquilidade, cara? Eu, vocês erraram o clube. Vocês erraram o clube que vocês escolheram para torcer. Bah, mas é, um dia o um cara disse assim: Dim, mas a gente não pode normalizar isso. Eu não estou querendo normalizar nada, cara. Eu estou falando de fatos que acontecem. Né? Nós somos um clube, bote uma, uma coisa na cabeça de vocês. Nós somos um clube pobre. Nós temos um clube pobre, caído de dinheiro. O juventude faz futebol para 5 mil pessoas. O Juntude faz futebol para 5 mil pessoas e é com essas 5 mil pessoas que, ele, que, que colaboram com ele. Isso aí a gente tem que ter, às vezes, a falar as verdades aqui para a galera entender, né, cara? A gente não torce por títulos, gente. A gente não é movido a grandes conquistas. A gente é movido a sentimento do clube que representa a, o nosso povo, a nossa cidade, cara. É isso que eu tô falando, entendeu? Então não esperem que vai pingar aqui os melhores jogadores do mundo para jogar no Juventude, cara. Isso é uma ilusão. Parem de se enganar, parem de se enganar. Claro que a, a gente tem que cobrar a diretoria para que tenha né, pulso firme para cobrar esses caras que estão aí. Tem que cobrar, sim. Tem que cobrar e tem que buscar acertar as contratações. Porque no futebol eu acredito que assim, ó quem acerta 51% é vitorioso. 51%. É 1% a mais do que 50%. Só isso aí já, já consegue alcançar. Então parem de se iludir com esse fato que diz que as coisas vão ser tranquilas, que não vai, gurizada. só Nós só temos que chegar na última partida do campeonato apto a lutar pela permanência. Se nós conseguirmos fazer isso com a força do nosso torcedor nós vamos permanecer na Série A. Então, todo mundo tem que se dar as mãos e vamos para cima. Não fiquem com medo. Isso aí, Jim. Não tem que, o que, que colocar a mais do que o Jim falou nessa questão de... Ah, perfeito, perfeito. Obrigado. Mas esse eu é porque... o sentimento que tem que ter, cara, não adianta. É o que a gente está buscando... Uh tem certas, certas... Cara, eu, eu fico meio chateado porque a gente tá, tá se doando aí, né? No nosso tempo, desde o ano passado. É, a gente quer muito isso aí, cara. A união da torcida, sabe? É, a torcida do Juventude, ela... Bah, é uma torcida chata pra cacete, né? Eu sei porque eu sou chato pra caralho. Sou muito chato. E, cara, eu acho que essa chatice aí, ela, ela tem que, sabe... Às vezes falta um pouquinho de união mesmo na nossa torcida. É muito um joguinho de vaidade, sabe? Não, não tem que ter isso aí, cara. Tem que passar por cima de tudo e o juventude é um bem maior, cara. E o juventude é nosso. Juventude não é da diretoria, não é dos jogadores. O juventude é nosso. É de todos, é da torcida. Ele pertence a nós. E é só nós que vamos pegar o juventude pela mão e vamos segurar, cara. Foi como o ano passado. O ano passado quem segurou fomos nós a nome da torcida uh, foi, uh, foi a pressão o Jaconi tem que ser um território hostil cara ele tem que ferver e o Jaconi tem é, é, o, cara poucos, poucos estádios de futebol tem uh, o jeito do Jaconi. o Jacone, é, ele, ele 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 intimida cara quem joga contra Eu, vários jogadores amigos meus sempre falaram, cara Paulo é foda é pressão, cara, e é, a pressão é forte, cara. Porra, cara, olha, olha aonde que a gente chega, os caras têm que ligar os alto falantes pra não ter vaia, cara. Tem que botar barulho de torcida lá cantando a todo. De, de sei lá quando que os caras gravaram isso aí, pra abafar a corneta. Vamos criar um pouco de. né, gente, vamos, vamos fazer por mais. Vamos fazer por mais, a juventude precisa, cara. Eu acho que o marketing fez tudo que tinha para fazer, é, igual a gente comentou já, não tem como pegar os caras pela mão e associar. Agora, está fazendo o máximo que pode, sabendo do rombo que pode dar de não cobrar ingresso cheio. Está fazendo o que está ao alcance, cara. Vamos, vamos vamos, pegar junto. Ah, quando não dá, cara, beleza, mas vamos, vamos para cima, vamos meter uma pressão. Quero é ver, aí, cara, mas só ver, eu acho que no jogo contra o Inter nós já vamos estar. Tá nós já vamos estar tá assim ó cara melhor e já tá já e, né? cara, e com um pouquinho de gordura o time vai mais confiante cara. não é adianta só perto, né? só perto, só perto, só perto, tá todo mundo abalado cara e cabe a nós incentivar ó cara incentivar se chega de cornetear os caras, vamos incentivar se a gente do conseguir jogo... né Borgan se a gente conseguir fazer só o que foi feito contra o Ceará já tá de bom tamanho muito bem humilde muito. aqui se a gente só conseguir fazer o que a gente fez ali né que a torcida por toda a dificuldade que teve durante o jogo, assim, o juventude mostrou vontade também naquele jogo, muita vontade. E a torcida se portou de uma maneira bonita, cara. Apoiando, cantando, acreditando. Vamos fazer isso, cara. Vamos fazer isso, vamos contagiar mais gente com isso, cara. Entendeu? Que eu acredito que vai ir, cara. Vai. ir. Porque quem faz o ambiente é o torcedor no estádio, cara. Tem gente que acredita que torcida não ganha jogo, porque tem torcida que bota 60 mil e às vezes não ganha, cara. Mas eu acredito, cara. Eu ainda acredito, porque quando psicologicamente o ambiente está ruim, está né, nebuloso, aquela coisa né, que não, não vai, não anda, e a galera uh, faz o inverso. É isso que o Borja falou agora. Talvez a gente transformar a nossa energia de corneta e de pessimismo em, em otimismo, no, só no dia do jogo, estou falando, só no dia do jogo. Na internet pode continuar cornetando, porque é ali, a gente já notou que é uma válvula né, de escape para a galera tirar o ódio. Continua, mas no jacone, pessoal. Uh, vamos acreditar, vamos torcer que se a gente fizer o que a gente fez no último jogo, vai dar boa, pode acreditar. É, o, o, o comportamento tem que ser o do jogo do Ceará, como tu falou, de a partir dos 20 minutos, né? Porque no começo do jogo tinha os caras vaiando e xingando o Marlon, né? Faz parte. É, não, faz parte, mas não pode fazer, né? Tem que, tem que apoiar exatamente, o cara. Exatamente, exatamente. Não, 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 O time não todo fazer. desde o começo. Não acreditar. Sabe? Não, é inadmissível dentro da nossa casa os caras vaiando o nosso jogador com 5, é. 10 minutos de jogo então, sabe gente a gente tá batendo de novo nessa tecla mas a gente tá batendo de novo nessa tecla porque a torcida continua fazendo a mesma coisa parte da torcida, né parte então e sabe, xingando o cara com toda a força com, a plenos pulmões inclusive gente que estava ali perto de nós que o Borga xingou e muito bem xingado então, sabe, o cara do lado da mancha, encostado na mancha, vaiando o cara, xingando o cara, chamando o cara de galinha. Eu não tô nem aí. O, o Feira até tem esse, esse pensamento, eu não tenho, tá? E eu vou. Desculpa até, eu vou usar uma expressão um pouco mais pesada, mas eu não tô nem aí pra onde o cara jogou antes, velho. O cara pode ter jogado no inferno na. Puta Exato, que é aí mesmo, aí mesmo. Aí mesmo Não me interessa. Inteiro, no velho. momento que ele tá com, a, é, com é essa camisa, camisa com, é, usando é, essas aí. cores, não me interessa onde que ele jogou antes. Onde ele jogou. Se ele jogou no Caxias, se ele jogou no Brasil, no Inter, no Grêmio. Não me interessa. O que interessa é a camisa que ele tá vestindo. Ele tá dentro da minha casa com a camisa do meu time. Isso aí. Tem que apoiar o cara, velho. Isso Depois aí. do jogo. Não tem problema, durante a semana, como o Dinho falou na, na internet. É, sim. Tá a gente também. Tá a vai, a faz, gente vai. abriu a live aqui, cornetando quem contrata, cornetamos o treinador, falamos dos erros de posicionamento, falamos dos caras que estão jogando errado. Jogador. A gente a gente falou de todo mundo aqui, mas a gente tem que falar de nós também. A gente Exato. tem que fazer a meia-culpa também, né, cara? É muito fácil chegar aqui o dedo do de sete apontar para todo mundo, né? Mas quando tu, ó, quando tu aponta o dedo para um, tem mais três virado para ti aqui, ó, te apontando se o Juventus está nessa fase a gente também tem culpa não adianta se eximar da culpa que a gente podia ser mais torcida também é o meu pensamento cara tem gente que diz ah a gente fica culpando a torcida cara a gente viaja para outros lugares e a gente vê que a coisa pode ser melhor que a gente tem capacidade para para ser muito melhor como torcedor tá então eu, eu acredito assim ó. e todo mundo tinha que bater aí falamos mal da direção mesmo que não contratou que demorou que montou um time ridículo Falamos mal do do, do treinador mas a, a torcida também tem que vir tem que vir e, mas assim, ó, se for que nem o último jogo, já tá de bom tamanho. né? Já tá de bom tamanho, é, tirando esses esse fatos isolados aí que não dá, né, cara? Os caras estão vestindo a nossa camisa, que o Dani falou, e tem que ter respeito, né, cara? Quando o cara veste a nossa camisa, ele é um de nós. Né? Depois do jogo, nós vamos ouvir Mas vamos, vamos tentar fazer isso aí, Eu um abraço não, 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 pro não, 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 Alexandre não, não. Lima. o Alexandre. Tá bem não louco, sei. Cara. a gente não tá falando do de jogador nenhum aqui cara mas o Alexandre Lima assim. entrou agora cara a gente já falou sobre o Matheus que ele não podia nem tá estar fardando cara é, chegou agora gente... tu não viu Alexandre a gente falou mano ele não podia nem estar jogando ainda mais uma, uma braça dele de capitão que premiaram ele não pode né cara realmente ninguém ninguém concorda com isso tem que botar o outro jogar no lugar dele, no lugar dele. Eu, eu sou bem sincero, Alexandre, até já enchi o saco de falar desse cara aí, viu? Pode ser bem sincero de tanto que eu já falei. Eu já eu falei até em direct nome. com ele. Então não, não adianta isso aí já. É isso aí? É isso, aí? É isso aí, ô Fer, tem mais um tem banner 37, aí? Tem de Fer, cara, jaqueta do André Aça. Tem, tem o dos palpites, né, cara? Os palpites, cara, já... Antes de eu posso fazer um... um agradecimento aqui? Não. Um agradecimento ao Atlético, Clube Atlético Mineiro, que pediu o Bruninho de volta para mandar lá pro CRB, para ser lá para que diabo. Muito obrigado Atlético, valeu. Para quem mais? Chapecoense, obrigado por levar o Darlan. Obrigado São Paulo, obrigado Rogério Ceni por levar o Felipe Alves. Tá todo mundo falando, é um baita de um ordinário. Ordinário, vou falar agora que ele que a gente pode que a gente ficou sabendo de muita coisa aí nessa última semana. É um baita do ordinário, ainda bem que foi embora, tava torcendo contra, tá? Entre outras coisas, ele tava torcendo contra, e não é e não é fofoca isso, é informação que, que a gente teve durante a semana, tá? Então, obrigado, Rogério Seni. Estavam falando aí, tava falando ontem em comentários, tava falando agora ali. Eu vi que tem gente que falou mais cedo ah porque o cara saiu daqui e já foi destituído titular São Paulo o São Paulo que se foda com ele azar o Rogério é, Ceni que, que segura é, aí, que... é bruxo Seguir dele ele fica lá obrigado vocês acham que ele, sa... que ele saiu do Fortaleza por quê que o Fortaleza liberou ele porque tinha problema não é de... nada é de, graça, não é de graça gente nada é de graça tá? então o... aos outros dois obrigado que foram, não vou fazer falta e o e o São Paulo fez o maior favor que podia fazer para nós nesse segundo turno. Que podia ser feito para nós. Levou o um câncer embora. Tá? Obrigado, Rogério Senni. Meu bruxo. E aí, gurizada? Quem começa com o Ele joga Mais aqui, é. hein? É. Ele joga aqui. Coisa linda, hein? Vem, vem. vem. Daí sim, daí sim, para os torcedores abobados que vai o nosso jogador, vão lá no banco atrás do banco de São Paulo para vaiar ele. Isso aí. E esse é filho da puta. Esse estava tava treinando lá no nosso CT e torcendo contra. E metendo migué para não treinar. Tá? Isso é que você tem que fazer. Em vez de ficar vaiando os jogadores que estão vestindo verde e branco dentro do Jacone. Tem que vaiar esse cara quando ele vier jogar aqui. Não interessa se ele estiver no banco, se ele tiver na reserva, se ele estiver em campo. É esse que tem que ser vaiado. É, cara, é, é uma pena que a gente não pode falar nomes, né, cara? Exato. É, a gente não pode falar nomes das coisas que a gente escutou, véio, mas é que vazou para vários. Né? É. Pesado. só de parte, né? Só de algumas só de coisas. Parte. Isso aí, gente. Vamos aos palpites. Eu vou palpitar primeiro, ó. 3 a 0. E o Bernardo? Eu, eu vou no 2x0 também, cara É só cruzar A bola tem que chegar na área A bola tem que chegar na área Vai dar 2x0 pro Juventude Também sou do 2x0 Eu vou 3x1 aí 3x1 Bem jogado Bem articulado Juventude com uma cara nova Jogadores, os reforços, os reforços em campo, em campo, já, campo já, acreditando, acreditando no... num bom jogo aí já. 1 a 0 gol no finalzinho, cara. Com emoção. Ah, não dá pra aí ter tá uma é... Arrebentar, tá bom. Tá. Ô, Borga, bergue, gol, né, gol, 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 gol depois ah. do 20 do segundo tempo, cara. É, é, é aquilo que a gente falava, né? Tu mesmo falou outro dia, não falou? Sim, sim. Tem que fazer ah, o gol ali depois dos 20, cara. Galera do chat, tá tudo vindo no 2x0. É. Ah, Vamos lá, galera. Mais palpite daí. Né? Podem colocar Isso aí no chat. Aí, Isso aí, velho. muita fé. fé. E gente... vou falar quem vai fazer o gol também, tá? para falar quem vai fazer o gol. Odinho, Odinho, Oi, tem, que, tem que pedir pro robô aí, cara. Quem vai fazer, quem o, robô fazer o, gol F9, vai, o robô da F9. O robô da F9. Não, Sabe que ontem, quando o Ju ele levou botou, o gol, ele né? 2x0, eu... e antes ele botou que vai ganhar os próximos três jogos. Não, não, ontem, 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 ontem quase. Ele foi bem, ele estava acreditando na, na virada do Ju. E jogamos jogamos 20 pila no Juventude na virada e a da Milão, né? Só que daí só não avisaram os jogadores, mas quase deu. <laughs> tava pagando 50 por um. Fala, barga Não, cara, vamos, acho que encerramos, né? Uma hora todo e meia, mundo já... deu o palpite aí, da, da, todo mundo deu aí da bancada? Todo mundo. Todo isso mundo, aí, Agradecer, Agradecer a... ao nosso amigo Douglas aí por, por tirar sim, sim. um tempo para falar sim. com a gente. Cara, foi grande de... presença, Douglas, grande presença, grande, grande, Valia, cara. Cara. Muito obrigado mesmo é, pelo teu tempo. Cara. A tua explicação financeira é ali, espetacular. Obrigado, obrigado William, cara. o cedeu o, o Douglas. Ah, é? Eu tive. É, eu tive tive, tive, tive de permissão, permissão Nossa, porque. Né? direito de imagem, o meu é Esporte de Serra, né? Não, qualidade, dá uma bancada com qualidade hoje, hein? Não, mas assim, eu que agradeço, é um prazer estar com vocês aí, eu sempre acompanho vocês quando posso ao vivo, se não assisto no outro dia no YouTube ali, é, e deixar mais uma vez meu abraço para toda a papada de Santa Catarina, que o Pablo mandou um abraço aqui no chat, mandou um abração para ele, o Pablo é uma figura, gurizada, pá, quem conhece o Pablo é uma figura, é uma figura cara. O homem é ligado no 220, sem nada. Sem nada. Sem nada. É, automático. Natural, natural. É, mas é um prazer estar com vocês. A questão que eu falei dos números aí foi tudo meio de cabeça, mas quem sabe a gente deixa para o final do ano, quando dá aquele encerramento de ano, né? A gente faz uma retrospectiva e falar um pouquinho do futuro da juventude financeiramente, vai ser bem bacana. E sempre que vocês quiserem aí, a gente está à disposição, tá? Um grande abraço, foi um prazer estar com vocês. Valeu, bom, gente. gente. Valeu. Valeu, galera. Boa, Boa noite. noite. Boa semana. Todo mundo no Jacone, quem estiver na cidade, sábado. Vamos que vamos. É o Ju. Vai dar certo, gurizada. É isso aí. Valeu, Valeu galera. galera. Boa semana. Cuidem-se. É isso aí. É o Ju.